Gente, bom dia. Deixa eu tomar um copo d'água. Gente, eu estou aqui para gravar o segmento do vídeo anterior, mas antes eu tenho que falar para as pessoas que entrarem no canal, quem não são inscritos, que se inscrevam, tá? Toque no sininho para receber as notificações do YouTube. Caso não receba, entre no nosso canal, pois nós postamos uma faixa de 5 vídeos ao dia, tá certo? Chegando lá, vocês. Antes de assistir o vídeo, deixa o likezinho, papo fino, a mãozinha, o dedinho para cima, deixa ele azul, tá? Que é o likezinho, tá? E depois vocês assistem os vídeos e assistem os comerciais até o fim, tá, gente? Porque a gente só é monetizado se vocês assistirem os comerciais até o fim. Depois que vocês assistirem os vídeos, vocês deixam o comentário de vocês também. É muito importante vocês deixarem o comentário de vocês. E saiba que eu respondo a todos, tá? Passo horas e horas, dia e noite acordado, respondendo comentários de vocês com maior carinho e maior amor e agradecimento, tá, gente? Então é isso aí. E dando seguimento ao vídeo anterior, gente, outra coisa, quem quiser deixar presente pra gente, mandar presente pra gente, ajudar, enfim, ajudar o canal, ajudar a gente, tá? Nessa dificuldade que a gente tá passando, tá tudo lá na descrição dos vídeos, tá? Todos os vídeos têm lá os nossos dados todinho lá. Quem quiser acessar, quem puder acessar, se Deus tocar no coração de vocês, esteja à vontade, tá bom? A gente agradece do fundo da alma, do fundo do coração. E, gente, como eu estava dizendo, só podemos ajudar os nossos amados se nós, né, realmente colocar o nosso sentimento para fora, o nosso amor, o nosso carinho, a nossa compreensão, tá entendendo? E nos isolar. Então, nós precisamos nos isolar porque a gente fica podado de muita coisa. Por exemplo, ó, eu não posso sair sozinho, eu não posso passear, eu não posso ir para a praça à noite, eu não posso, sabe? Todo e qualquer lugar que eu vou, eu levo Alessandro, eu levo meu irmão comigo, tá entendendo? Se tivesse um show, se eu pudesse, a gente, acho que nunca, a gente nunca foi a show, mas vamos supor, um show, um teatro, se eu pudesse ir, eu iria com ele, tá entendendo? Tudo e qualquer lugar que eu vou, eu levo meu irmão comigo. Certo? E todo e qualquer lugar que meu irmão vai, ele me leva com ele, tá certo? É uma troca. Enfim, por isso as pessoas, não sou triste por causa disso não, gente. Eu tô me isolando, não tô vivendo minha vida. Tô vivendo minha vida assim, de maneira diferente. Não tô vivendo como todo mundo vive, que é todo mundo, as pessoas saem, se distraem, faz mil e uma coisa, entendeu? Independente, né, sozinho, eu já não, já sou limitado a isso, pelo menos no momento, pelo menos por enquanto. Mas eu não sou infeliz, eu não sou triste, muito pelo contrário, eu sou super feliz. Sabe por quê? Porque eu sei que Deus que Deus viu em mim qualidades que nem eu mesmo vejo. Deus, dentre todas as qualidades que Deus viu em mim, Deus depositou uma confiança em mim. Agora imagina só você ser uma pessoa de confiança de Deus. Isso não é glorioso, isso não é puro, isso não é verdadeiro, isso, sabe, é uma divindade, né? A sua divindade maior, que é o Senhor nosso Jesus Cristo, o Senhor nosso Deus, ele confiar em você, ele confiar um anjo dele nas suas mãos para você cuidar. Gente, isso me emociona. Isso me emociona a tal ponto que eu acho que você que cuida, que você que convive, que você que está com um problema semelhante em casa, não veja como problema, não. Já começa por aí, não veja isso como problema, tá? Veja o amor, o respeito, a consideração, a confiança que o nosso Deus tem em você. De colocar um anjo dele debaixo do seu teto, dentro da sua casa, para você cuidar. Não é todo mundo que você deixa seu filho quando você sai para passear ou para trabalhar, não é? Não é todo mundo que você deixa o seu animalzinho de estimação quando você sai para passear, né? Você quer saber se a pessoa cuida bem, não é isso? Né? Você não quer saber disso? E quando você deixa seu filho com um parente, um amigo, um conhecido para tomar conta, para você resolver alguma coisa ou para você passear, para você se distrair, quando você chega, você não pergunta ao seu filho se seu filho foi bem tratado? Se a pessoa tratou bem do seu filho, cuidou direitinho do seu filho, ó, mesma coisa aquele lá, tá? Aquele lá vai cobrar de você, tá? Ele vai cobrar, ele vai perguntar para o amado dele se esse amado foi bem cuidado, se ele foi bem tratado, se ele foi respeitado, se ele foi considerado, tá?
Aí, se o seu amado falar qualquer coisa ao contrário, aquele que confiou em você vai cobrar de você. Ele deixou o anjo dele para você tomar conta, ele deixou o anjo dele para você cuidar, e você não cuidou direito. E você não, sabe, não fez para ele o que você gostaria que ele fizesse para você, se você estivesse na situação dele. Para e pensa. Faça da sua vida uma vida melhor, fazendo a vida dele melhor. Não fique se lastimando, não fique olhando para a vida dos outros na rua e achando que a dos outros é melhor do que a sua, porque o dos outros lá não tem uma pessoa com um problema dentro de casa para ser resolvido, para ser cuidado, tá? Olha para você e diga: eu sou feliz. Olha para você e diga: Deus me ama e Deus confia em mim. Deus colocou esse anjo para eu cuidar. Deus colocou esse anjo para eu educar. Deus colocou esse anjo para eu lutar por ele. Olha a tua importância diante de Deus, diante da vida e diante dos outros. Os outros que passam na rua, que passam diante da sua casa e vê, às vezes, num momento de crise, num momento de, sabe, que o seu amado está muito agressivo, ele não tem que olhar com pena, ele não tem que olhar com curiosidade, ele tem que olhar para você com respeito, porque você ainda é mais do que ele. Mais do que esse que passa na rua que não tem esse tipo de problema dentro de casa. Mas, eu estou falando, você é mais aos olhos do Senhor nosso Jesus Cristo. Você é mais aos olhos de Deus. Porque Deus confiou em você para cuidar dessa pessoa e não confiou naquela outra pessoa lá para cuidar. Tá entendendo? Então você para e analisa. E para de se lastimar. E para de querer chorar, sabe? E para de querer achar que você é que você é infeliz, porque você não é infeliz. Somos nós que fazemos a alegria e a felicidade. Tem um velho ditado aí que diz, né, que a pessoa recebe um limão e tem uns que faz a limonada, o outro fica com o limão, né? Então aprenda a fazer a limonada. Aprenda a tirar água de pedra. Aprenda, sabe? E quanto você ficar olhando para o seu amado ali com pena, com tipo, sabe, com esse tipo de preocupação, nem você nem ele vai ser feliz. Você tem que fazer a vida dele feliz e a sua também. Você tem que rir, você tem que sorrir, você não tem que viver amargurado, sabe? Você tem que pegar o seu amado e sair para a rua e passear com ele, né? Não sei, pode ser homem, mulher, novo, velho, enfim. Então você tem que sair para passear, você tem que fazer com que essa pessoa tenha uma vida saudável, com que essa pessoa tenha uma vida prazerosa, que essa pessoa tenha uma qualidade de vida superior até se ela não tivesse problema nenhum. Aí, a partir desse momento que você não ficar querendo se fazer de vítima, sabe? E passar a respeitar a própria vida, você vai ser feliz, vai fazer a pessoa feliz. E digo mais, hein? Você pode até ajudar essa pessoa a se curar, entendeu? Porque a gente só nós podemos tudo é naquele que nós cremos. Nós cremos em Jesus Cristo, e ele diz que nós somos sarados e curados, entendeu? E nós temos que crer nisso. Nós somos sarados e curados, entendeu? Ah, e tá, aí a gente faz a medicação que o médico manda, a gente faz. Mas a fé remove montanhas. Eu não estou falando de religião, não, gente. Eu estou falando de crer. Cada religião crê de uma forma, cada religião crê de uma maneira. Cada religião tem suas doutrinas. Eu não acredito em doutrina de criada de mão de homem. Por isso eu digo, a minha religião, que eu não digo religião, porque quando se diz religião, parece que a pessoa é bitolada, né? Então a minha crença é no Senhor nosso Deus, Senhor Jesus Cristo. E a minha doutrina é a palavra de Deus escrita na Bíblia. Entendeu? Esta é a minha doutrina. Não foi o homem nenhum que fez a minha doutrina, sabe? Porque sei bem que tinha umas religiões que dizia que você não pode assistir televisão, que é caixa do capeta, e você não pode isso, não pode aquilo. Depois estava todo mundo assistindo, portanto eu não compro um canal de televisão, entendeu? As pessoas reclamam quando eu peço
ajuda aqui porque eu estou precisando de ajuda, mas ninguém reclama quando uma igreja pede. Que a igreja mente, a igreja fala que é para Deus, tá entendendo? E não é. Eu não minto, estou falando que é para meu, para mim, para minha subsistência, minha e do Alessandro. Eu não tô pedindo dinheiro a ninguém para falando que é de Deus, que é para Deus. Tá? Estou pedindo ajuda para minha subsistência, minha e do Alessandro. Então é isso, gente. Vamos olhar o outro sem julgar. Vamos olhar para o próximo sem apontar o dedo, porque quando você aponta um dedo para os outros, você está apontando três para você. Ó, aqui, ó, três dedinhos para você. Um para cima, um para o outro e três para você. Então não vão apontar dedo para ninguém. Cada um tem seus problemas, cada um tem suas dificuldades. Então, quem tem boca, que se comunique. Você está com a dificuldade? Fala para todo mundo. Porque de repente desse todo mundo pode sair um que te ajude. Igual eu estou aqui. Já que eu tenho a possibilidade de ter um canal no YouTube, eu estou falando para todo mundo. Entendeu? Aquele que tiver a possibilidade de me ajudar, me ajude. Aquele que não tiver, não me ajude. Mas também não me recrimine. Não aponte dedo para mim. E é isso, gente. Eu quero deixar. Eu acho que já passou o tempo. Eu vou deixar um beijão aqui para todo mundo. Vou dar seguimento no vídeo no próximo, que eu já vou gravar já, tá, gente? Eu já estou fazendo assim. Agradeço muito a minha amiga Lu, que me deu esse suporte de câmera, tá? Luão, beijão no seu coração. Essa nossa amiga abençoada, ela é lá de Goiânia, tá, gente? Ela é de Goiás, tá? Um beijão no coração dela. Amamos muito ela. Foi ela também que nos deu as camisas, tá, gente? Eu não botei a camisa aqui agora, porque ela senão não está gravando comigo. E senão a minha fica mais batida do que a dele, e eu vou deixar para fazer as externas. Já que a gente tem duas, eu tenho uma vermelha e uma branca. E tem uma vermelha e uma branca, então a gente deixa para fazer as externas, tá, gente? Estou doido para fazer as externas, estou doido para passear com a Alessandra, dar uma voltinha na rua com ele, tá? Mas sei que é. Olha, já fui no banheiro, já sei que hoje ainda não dá, talvez amanhã já dá para a gente dar uma saidinha, tá? E é isso, gente, a oração de vocês vale, né? A união, a força de vocês. Gente, ó, não fica chateado comigo não, que às vezes eu posso falar alguma coisa que vocês possam não gostar. Ah, mas ó, nem tudo, né? Como eu diria, nem todas as coisas que a gente diz agrada todo mundo. Nem tudo que a gente fala, às vezes agrada, às vezes agrada. Mas o que não estiver agradando, vocês fingem que não ouviram, tá certo? A gente ama muito vocês, a gente quer ser feliz com vocês e quer que vocês sejam felizes conosco, tá? A hora que a gente estiver gravando as externas, seja feliz lá com a gente, nos nossos passeios, tá bom? Beijo, amamos vocês, tá? Vou gravar o próximo, tá, gente?